confiar nos juízes. E o legislativo depende de quem vai estar lá naquele momento. No fundo, fundo, nós voltamos uma velha ideia do Ibececrim nos seus primeiros idos, que é de pensar uma reforma geral do direito penal e, eventualmente, na reforma geral, pensar a utilização do instrumento de lei delegada. Porque se a gente não fizer isso, a gente não consegue implementar o humanismo que todos os internacionalistas, todos os constitucionalistas conceberam, pensaram, imaginaram que isso seria adotado entre nós a partir da nossa Constituição Democrática de 88. Eu sou um pouco pessimista com a política criminal. A política criminal, ou ela é errática, ou ela é errada. As posturas de política criminal do judiciário são pura e simplesmente erradas, salvo as erráticas do Supremo. As políticas do Ministério da Justiça, a despeito do período que precedeu, foram boas. Me parecem que, com o marco da saída de Pedro Abramovay da Secretaria, passou a ser errática. E o Legislativo, a gente nunca sabe se é errado ou é errático, porque a gente nunca sabe quem está no Legislativo. Portanto, só cabe sair daqui para as nossas casas e rezar. Obrigado. Aplausos.